quem é esta música? Mãe, de quem é esta música? A mãe lembra-se do nome? Lembra-se? Conseguem? Então toque lá uma que a mãe se lembra quem que a compôs. Lembra-se? Toque uma que se lembre de quem é que a compôs e diga quem foi, se faz favor. Brincadeira, quem foi? Diga lá, toque outra que a mãe se lembre quem foi que compôs essa música. Lembra-se? Toque outra, se faz favor. Então toque outra qualquer agora. Não, toque outra, mãe. Toque outra, mãe. Toque outra, se faz favor. Outra. Agora está. Está metida para a mamãe. Lembre-se de outra, se faz favor. Que é para nós gravarmos, para depois mandarmos ao Ani e ao Luís. Lembre-se lá, se faz favor. De outra música. Faça lá um esforço, se faz favor.